Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out, the reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês o vídeo que eu gravei. São receitinhas bem simples, tá, gente? Pra vocês fazerem na ceia de Natal, de Ano Novo. E também uma mesa posta maravilhosa, de inspiração pra vocês aí em casa. Espero que vocês gostem muito, tá bom? Então já vai deixando seu like antes de começar o vídeo. Se inscreva também aqui abaixo, se você for novo ou nova por aqui, né? E veio pelo conteúdo do vídeo. Sejam todos bem-vindos. E hoje, gente, esse vídeo é em parceria com a minha amiga Thaís Luna, tá? Ela é uma super dona de casa, ela tem uma princesinha, ela é casada. E ela também, gente, fez um vídeo pra vocês, tá bom? De inspiração de Natal, tá? Várias dicas, ideias pra vocês fazerem um prato e uma mesa bem top, tá bom? Então eu convido vocês a ir lá no canal dela assim que terminar meu vídeo por aqui. O link dela vai estar aqui na descrição do vídeo. Aí assim que terminar vocês correm lá pra conferir, tá bom, gente? As receitinhas que a Thaís Luna fez por lá. Ela é uma querida, um amor de pessoa. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante dela, tá bom? E dos conteúdos também. Aí vocês já aproveitem e maratone todos os vídeos dela por lá, certo? Então é isso, meus amores. Bora pra esse vídeo? Vem comigo! Meninas, então vou mostrar aqui pra vocês, tá, rapidinho as coisinhas que eu vou usar aqui hoje pra fazer, né, esse almoço bem gostoso. Gente, o marido foi buscar essa carne pra mim, é uma costelinha de porco, olha só que linda que ela tá, deu 50 reais, olha só que linda, gente, vou fazer no forno, tá, vou fazer ela barbecue, vou temperar... Fazer um temperinho bem top, vou mostrar pra vocês, tá? Como eu vou temperar. Ele pegou também um papel alumínio, que o meu já tinha terminado. Aí ele pegou um papel alumínio. Esse daqui é pra sobremesa, gente. Ele pegou algumas coisinhas aqui pra sobremesa. Vai precisar de uma bolachinha, ó, dessa Nesfit aqui. As de tortinha, né, pra fazer a borda da torta. É uma torta holandesa, tá bom? Vai precisar de um sachêzinho de gelatina, pegou chocolate, manteiga sem sal, pegou também uma coca e pegou uva passa para mim fazer um salpicão, maçã para colocar também no salpicão, vai uma maçã, batata, porque eu vou fazer uma maionese também, então vai ter batata, cenoura, vagem, tá bom? E o frango, gente, eu já cozinhei e já desfiei, tá? Lindonas, ó, o frango já tá cozido e desfiado, tá bom? Pra nós fazer o salpicão. E as coisinhas ficou, gente, R$ 71,00, tá? No supermercado, esses itens que ele pegou. Então, eu vou começar aqui, gente, pela carne, tá? Eu vou temperar ela, porque a carne demora mais tempo, né? Também vou usar cheiro verde, só que o cheiro verde eu tinha aqui em casa. Então, vou começar pela carne, que demora um pouquinho mais, porque a gente vai assar, né? Então, já vou temperar ela aqui e mostrar pra vocês. Vou fazer também um arrozinho branco pra acompanhar, tá? Vai ficar top nosso almoço. Então, bora lá, gente. Vou temperar aqui, então, com colorau, chimichurri, curry e tem alho, tá? Ó, o alho já tá moidinho. Vou colocar mostarda também, gente, que dá um sabor maravilhoso. E com o auxílio de uma faca, né, eu vou fazer uns furinhos nessa costelinha. Gente, essa costelinha tá maravilhosa. Comprei aqui no Estoril, no açougue aqui da minha cidade. E a carne é topzeira, né? Olha isso. Que delícia, gente. Olha só que graça. Os ossinhos certinho. Isso daqui, gente do céu, é sensacional. Então vamos lá. Vou
Vou colocar também pimenta do reino. E o suco de 3 limões, tá, gente? Ó. Ah, que delícia! Aí agora é só mexer bastante, né? Pra ficar tudo incorporado aqui esse tempero, tá? E se você quiser, você pode deixar de marinando, né? Nesse tempero aqui, gente, de um dia pro outro fica muito bom. Eu não vou conseguir deixar de um dia pro outro, né? Porque eu preciso gravar hoje pra vocês. Então, e eu também, geralmente, eu sempre faço na hora. Eu não ligo muito, não. Eu sempre consigo temperar na hora e fica um sabor muito bom também, tá? Aí agora eu vou colocar mostarda também. Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly eating Christmas cake. And then we go skating on the frozen lake. Saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Agora, meninas, eu vou colocar, né? Vou passar o papel alumínio brilhante pra baixo, tá bom? Vou fechar bem bonitinho. E aí a gente coloca pra assar. Então, como eu falei pra vocês, se vocês quiserem, pode deixar marinando, tá, gente? De um dia pro outro, que vai ficar melhor ainda. Se você conseguir fazer com antecedência, é melhor, tá? O meu forno, gente, tá no 260 graus, coloquei ali 50 minutos, mas vai ficar um pouquinho mais, depois no final eu falo pra vocês quanto tempo mais ou menos que ficou, e coloquei aqui, ó, nos preparos convencionais, tá bom? Então, é isso, carninha já está no forno. Gente, já lavei aqui, ó, batata, cenoura, vagem, cheiro verde, né, salsinha e cebolinha, pra fazer a nossa maionese, tá bom? E também vou ralar a cenoura pra fazer o salpicão, tá? Uva passa já tá, já veio prontinha, né, ó. E a maçã eu também já lavei pra fazer o salpicão, tá bom, meninas? Eu vou fazendo passo a passo com vocês, daí então depois, tá? Na hora de temperar o salpicão e a maionese, certo? Então, bora lá picar esses legumes.
fazer aqui agora o nosso salpicão, tá? O franguinho já tá aqui. Eu vou começar a colocar os ingredientes. Vou colocar uma maçã inteira. Barulhinho da maionese, gente. Vou colocar duas cenouras, tá? Raladas. Vocês também podem colocar o que vocês quiserem, tá bom? Do jeito que vocês gostam aí. Não precisa colocar fruta, se vocês não gostam de doce. Aqui tinha, gente, 75 gramas de uva passa. Vou colocar também uma caixinha de creme de leite. Se faltar, depois a gente coloca mais. Vou colocar um pouquinho de sal. E maionese, tá bom? Umas duas colheres de maionese. E agora é só mexer, gente. Prontinho, já mexi bastante. Agora eu vou colocar cheiro verde, tá? Se vocês não gostar, não precisa, tá bom? Mas eu vou colocar aqui no meu. Dá um saborzinho bem gostoso também, né? E aí, gente, vocês vão corrigindo no sal, tá? Olha só que delícia. Deu bastante, depois eu vou colocar na travessa, tá? E é um prato super gostoso, né, pra acompanhar na ceia de Natal, né, todas aquelas comidas gostosas. Não pode faltar um salpicão e uma maionese. Lindonas, vim aqui pra fazer o doce, tá? A maionese já tá lá na geladeira pra gelar um pouquinho e o salpicão também. E a carne tá assando, então vamos fazer a nossa sobremesa aqui, ó. Tô usando um pacotinho desse aqui, ó. De Nesfit, tá? Vou triturar aqui no liquidificador. E depois a gente vai fazer uma massinha pra colocar na forma, tá bom? Ó, já triturei as bolachas. Aí agora, ali na receita tá falando que é meia xícara de manteiga, né? Essa manteiga aqui é sem sal. Eu derreti ela no micro-ondas e eu vou colocando aos poucos, tá? Que eu não sei se vai precisar de tudo. Vamos ver. Aí a gente vai mexendo aqui pra fazer a nossa base, né? Já fiz aqui a massinha, agora eu vou colocar aqui no fundo da forma. E agora eu vou espalhar ela aqui, tá, gente? Vou espalhar aqui com a mão mesmo. Agora, lindonas, eu vou colocar a bolachinha, ó. A gente comprou essas tortinhas aqui. Fica melhor se você colocar aquela Calypso ou aquela da Balduco, sabe? Mas daí, então, a gente vai fazer aqui, ó, com o chocolate pra fora, tá? A gente vai colocando aqui.
agora a gente vai colocar na geladeira, tá? Pra ir gelando enquanto a gente faz o recheio. Meninas, agora nós vamos fazer aqui o recheio, tá? Nós vamos colocar aqui na panela uma caixinha de leite condensado, tá? De sua preferência. A mesma medida de leite. E 3 gemas. Aí a gente vai mexer esse creme por cerca de 5 minutos. Até ficar consistente. E depois a gente vai fazer um outro recheio, tá? A gente vai misturando. Coloca aqui as gemas também. E vai ficar um creme isso daqui, gente. Agora eu vou temperar aqui a maionese, tá? Já esfriou aqui, ó, os legumes. Olha, gente, quanta! Deu bastante. Ó. Agora é só colocar a maionese. Tô usando a maionese a Hellmann's, né? Vou colocar aqui. Aí fica também a gosto de vocês, tá, gente? Se vocês colocam 2 colheres, 3 colheres. É, depende da quantidade de legumes que vocês fizerem aí. Aqui eu fiz 2 cenouras. 3 cenouras e 3 batatas, tá? E um pouquinho de vagem. E depois eu vou colocar também cheiro verde e sal. Bem facinho, né, gente, de fazer. Não dá trabalho nenhum. É bem rapidinho. E se você quiser a maionese, aquela bem molinha, amacetadinha, você também pode deixar cozinhar mais seus legumes. É que a gente gosta assim, ó, de pedacinho. Maionese também finalizada. Agora, gente, vou reservar, tá? Vou colocar na geladeira o salpicão e a maionese. Vou deixar lá na geladeira até a hora de servir, tá bom? Daí eu coloco na travessa. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite heart. Gente, olha só que bonita que tá a carne. Vou colocar agora o molho aqui. Era até pra colocar um pouco antes, né? Mas eu vou colocar aqui agora. Pra dar aquele saborzinho gostoso. Já tá prontinha, tá? Vou colocar ali no forno. Já vou desligar aqui. Gente, agora eu vou fazer o outro passo, tá, do doce. Vou colocar aqui as açúcar e as claras, tá? São 3 claras. E agora a gente vai mexer isso daqui em fogo baixo, tá bom? Por uns 3 minutos, tirando a panela e colocando, tá bom? Pra não cozinhar, tá? Então eu vou fazer aqui rapidinho, é só as claras e açúcar, tá bom? Gente, ó, ficou desse jeito, tá? Por 3 minutos, agora eu vou colocar ali numa tupperware pra bater com a batedeira, tá? Aí vai dobrar de tamanho. I
he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah, yeah. I don't know what he's thinking. Gente, já ficou pronto, ó. Olha que bonito. Só açúcar e as três claras. Aí agora eu vou dissolver a gelatina sem sabor aqui em 5 colheres, né, de água. Eu mornei ela, tá? Então agora a gente vai dissolver aqui essa gelatina pra colocar lá junto com aquele creme. When he says that he's been driving all night, all day. E agora a gente vai colocar aqui aos pouquinhos o creme de leite, tá bom? To celebrate Christmas with me. But he's not here. And I'm not there. I don't know what he wants now. But I don't care. Yeah. Oh. Gente, ó, o creme já tá frio aqui. Eu vou misturar a gelatina aqui, ó, sem sabor, tá? Ao creme. Vou misturar os dois aqui. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he missed out on love and that's for sure. Agora, gente, eu vou misturar esse creme, tá? Com esse daqui, vai colocar aqui, tá bom? Christmas with me. Cause you're not here. And I'm not there. I don't know what you want now. But I don't. Olha só que linda que ficou. Agora vai na geladeira por 2 horas, tá bom? Daí depois a gente vai fazer um ganache pra colocar aqui em cima da torta, tá, gente? Esse fundo é removível. Vai ficar bem bonitinha, se Deus quiser. Olha só que linda. Lindona, chegou agora a hora de montar a mesinha posta aqui, tá? É, separei algumas coisinhas, vou mostrar pra vocês. Não sei ao certo ainda como eu vou fazer, mas vocês vão acompanhando aí, tá bom? É uma inspiração pra vocês fazer, né, na noite de Natal, tá bom? Ou até mesmo já ir fazendo, né, porque estamos no mês, né, de dezembro. E logo já é o Natal, então esse mês é especial, né, gente? Então dá pra fazer todos os dias. Ó, separei aqui, meninas, joguinho americano verdinho. Aí eu coloquei aqui capinhas de suplá. Eu coloquei esse daqui, ó, branquinho. Com pinha, sino. Fiz também esse guardanapinho aqui, ó, com um laço, né? Depois eu vou ensinar vocês a fazer, vou montar ali a mesa, aí eu tiro um e faço com vocês, tá bom? Pra vocês aprenderem aí também. É, separei aqui prato verde, tá? Pra combinar aqui. E o vermelho, que é o trilho de mesa, eu tenho 2, então eu vou ver se vai ficar legal. Se não ficar, a gente muda, a gente tira. E também separei aqui a taça de suco e de vinho aqui, tá bom? É uma opção pra vocês. E os talher dourado também combinando com as taças, tá bom, meninas? Então, bora lá montar essa mesinha. For sure. Oh, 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 oh.
ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Lindonas, agora eu vou transferir a minha maionese aqui, ó, pra travessa. E vou colocar o salpicão nessa maior, gente. Aí vocês também colocam, né, numa travessa maior. Olha só que linda que ficou. E aqui nessa maior eu vou colocar o salpicão. Aí no salpicão aqui, meninas, vocês podem estar colocando batata palha, se vocês quiserem, tá? Vou colocar um galinho aqui de salsinha. Think Santa's gonna come and join us in this song. Derreti o chocolate aqui, ó, duas barrinhas, tá? E a gente vai colocar uma colher de manteiga e duas colheres de água aqui no chocolate e colocar em cima da torta, tá bom? Lindonas, tirei aqui a nossa torta. Olha só que bonita, gente. E agora nós vamos colocar o chocolate aqui em cima. Que linda. Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yes, yeah,
spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. Gente, finalizei aqui o nosso almoço. Vou mostrar agora pra vocês. Olha só o nosso salpicão. A maionese. Aqui, gente, tá a costelinha. Olha a cara dessa costelinha barbecue. Olha isso. Que delícia. Aqui tá o arroz com alho, né? E cheiro verde. E aqui a nossa torta holandesa, gente. Olha só que linda que ela ficou. Linda, linda, linda. Depois eu vou mostrar pra vocês. Times with you, baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Olha só a mesinha que eu fiz aqui, a mesinha posta. Ficou linda. Eu desfiz, gente, o laço. Eu achei que assim ia ficar melhor. A minha irmã tava aqui, ela também falou, né? Que tava, o laço tava muito pequenininho, daí eu resolvi fazer assim. Coloquei aqui, ó, a taça, né? De suco e vinho. Olha só que lindinho, gente. Coloquei essa bandejinha aqui espelhada e também algumas decoraçõezinhas. Aí ficou assim a nossa mesa. Usei os dois trilhos, ó, pra fazer uma mesa de quatro lugares. E ficou bem assim, meninas. É uma ideia aí pra vocês, né, fazer na casinha de vocês. Na noite de Natal, né, ou um jantar especial também. Fica muito bonito. E é isso. Desse outro lado aqui eu coloquei a guirlanda. Esses biscuits aqui, ó, da minha amiga Elisângela Mota. Olha só que lindo, gente. E esse lado aqui eu coloquei de árvore. Ficou lindo. Vim aqui finalizar esse vídeo. Vocês viram, gente, que delícia essa torta holandesa. Essa costelinha de porco ficou maravilhosa. Façam aí, gente, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Vai agradar toda a família, né? Ficou maravilhosa. É, todas as comidinhas que eu fiz, né, aqui hoje. E eu tenho certeza que vocês vão gostar também aí na casinha de vocês, tá bom? E é isso, meus amores. Eu peço pra vocês, então, ir lá no canal da Thaís Luna, tá?
O link vai estar aqui na descrição do vídeo, então assim que terminar o meu por aqui, já corre lá para conferir também essa ceia de Natal que ela também fez por lá. Receitinhas top pro final do ano. Certo, gente? Então vou ficando por aqui. Um grande beijo, fiquem todo mundo com Deus e se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!